França venceu guerra. Reparei minha mãe. Pra você fazer cara, tem que fazer com carinho, bem feito, né? É você ter amor, capacidade, carinho. Aí você vai fazer um bom cara. Oi a Tetê, oi a Tetê, oi a Bá. Oi a Tetê, oi a Bá. Oi a Tetê, oi a Bá. Oi a Tetê, oi a Tetê, oi a Bá. Oi a Tetê, oi a Balé. Oi a Tetê, oi a Bá. Oi a Tetê, oi a Tetê, oi a Bá. Oi a Tetê, oi a Bá. Oi a Tetê, oi a Bá. Oi a Tetê, oi a Tetê, oi a Bá. Oi a Tetê, oi a Balé. Oi a Tetê, oi a Bá. Oi a Tetê, oi a Tetê, oi a Bá. Que a culinária baiana é uma culinária muito forte, muito, muito exótica, no sentido da mistura, né? Que com a questão da fundação do Brasil, quando se encontrou com o Brasil no descobrimento, teve uma mistura muito grande do índio, do português e do negro, oriundo da África. Então, nessa junção que nós conseguimos, né, adquirir toda essa sabedoria e toda essa fortaleza que nós temos. O acarajé, como todo mundo sabe, é uma comida originária da África. Feita de feijão fradinho e azeite. Os ingredientes básicos. Eu gosto mais de falar do feijão que eu trabalho, né? Tem o feijão mulatinho, que é denominado feijão de Ogum, feijoada. Tem o feijão preto, que é a comida de Obaluaí, que eu trabalho agora também. Tem o feijão branco, que é de Iemanjá, comida de Iemanjá, que eu também faço dobradinha. E tem o feijão fradinho, que é de Ansã, que faz o acarajé, que eu também faço uma vez na semana. E cada pessoa diz que tem uma missão, tem uma especialidade quando vai para faculdade, vai procurar se especializar, né? Então, eu, como não fui para a faculdade, me especializei no feijão, que eu acho que o feijão, eu acho não, eu digo que o feijão é uma pedra preciosa. Minha mãe sempre dizia, olha, de grão em grão, essa pedra vai crescendo. Então, eu, o feijão mulatinho, que é o feijão que eu trabalho, ou o carioquinha, para mim é uma pedra preciosa. E cada dia eu sinto que estou indo ao garimpo, porque pego um grão de feijão. As pessoas dizem, você ainda vai comprar feijão? Mas eu tenho que comprar se é o material que eu trabalho. Não vou todo dia. Não como todo dia um quilo. Mas eu, de vez em quando, eu tenho que ir, porque falta também feijão. Porque o feijão tem que ser olho de pombo. Porque esse feijão é que é o bom, é que é a beleza mesmo, que cresce como esse aqui, ó. Esse é o feijão original, aqui é olho de pombo. Quando eu comecei, quando meus pessoal antigos, a coisa era na pedra. Quebrava na pedra, rolava para quebrar, depois era para moer. Hoje, depois passou a moinha. Que hoje em dia já estou aqui com este braço aqui, ó, que não aguenta. Agora mesmo estou pensador aqui assim, ó. Às vezes as pessoas pensam que ofende a coluna. Mas às vezes nem ofende a coluna, ajuda a coluna. Porque isso aqui é um exercício que está fazendo. Ó, que isso aqui é um exercício. Orixá é sacrifício. E esse negócio de botar de pilão, de pedra, isso vem de muitos anos, já vem dos antepassados, que era onde os negros, né, faziam isso, que era para poder se quebrar. E até mesmo para dançar o candomblé, tinha que ir para o pilão para poder ter gincar. A gente pega a pedra, que a gente começa a ralar o feijão. Aí, ó. Aí começa a ralar. Aí quando o feijão tá. Esse feijão gruda demais, a gente pega e começa a quebrar.
Antigamente existia o feijão normal, que quebrava na pedra, ele cru, depois botava de molho, catava e depois moía na pedra com a prensa, no braço. A força que o povo existiu, o molejo que as negras têm de dançar, tem em cima da questão do trabalho manual que existia no candomblé. No tempo da minha avó, ela forrava um pano branco no chão, aí cada um tinha suas pedrinhas para bater o feijão. E primeiro o feijão, aquele feijão inteiro, botava para secar. Aí quando estava sequinho, ela botava a gente terminar do almoço, aí a gente ia sentar no chão para fazer, para bater o feijão, na pedra. Agora é que tem moinho, né? Agora é moinho. E o feijão já vem quebrado, a gente já compra quebrado. A massa do abará e do acarajé, feito na pedra, realmente é outra coisa. O feijão gostoso é esse que a gente bate aqui na pedra. A massa, a consistência da massa, fica parecendo... Aí que a gente tem que falar, não é também do pão de hoje. Você lembra do pão de antigamente, aquela massa fofinha, assim que ficava a massa? Xangô, bamiô, Xangô, bamiô, ó banilá, Xangô, que Xangô, bamiô. Mas também não podemos esquecer da cebola, que é outro ingrediente básico do acarajé. A cebola também, né, a lubaça, era ralada na pedra também, né, pitada de sal, misturava-se isso, né? Junto com o dendê, que é o óleo de palma, né? A cebola é o fermento do acarajé. É onde ele cresce, é onde ele tem o sabor, é onde ele tem o valor, é a cebola. A cebola tem muita profundidade, porque você, às vezes, não tem o obi, tem que abrir uma cebola e bater como um obi. E ela dá a lafia. O acarajé é uma... Eu acho que é uma coisa tradicional da Bahia, não é? Tudo tem que ter um acarajé no meio, porque sem ter um acarajé, não é? Não tem sentido. E urubanos é acará um jé, bolinho para comer. Na realidade, o nome, o jé, é o verbo comer na língua iorubá. O nome do bolinho é acará. E que era frito, que o pão do africano não era assado, porque o africano não conhecia fogo. O africano fritava. E por ele fritar, que as pessoas começaram a fritar no azeite de dendê, que ele não existia óleo de soja, não existia o azeite doce, que é uma questão do português. Então tudo que era feito no africano era feito no azeite de dendê. O azeite de dendê é uma coisa de grande serventia no candomblé. Sem o azeite, acho que nada feito. O azeite é a força, é a maior força da natureza que existe no candomblé, para dar força, para dar energia. Mas entender o sabor, é a fragrância, é o cheiro, é a vida que ele tem. Porque o azeite dá muita vida, o azeite é muito forte, o azeite é muito positivo. O azeite enfeitiça a casa, o cheiro do dendê é um feitiço. Não é à toa que os orixás adoram e amam o azeite de dendê. Tem que ter o dendê, que nós chamamos de epô, né? Tem que ter dentro do candomblé, né? O epô pupá. Epô é azeite, o pupá é o vermelho. Vermelho como sangue. O pupá, o vermelho, é a força que vem da árvore, que vem da natureza, que hoje em dia nós ainda encontramos o puro, em grandes interiores daqui da Bahia, nós ainda encontramos. O azeite feito no pilão, que é pisado na mão, pisado com a força do negro. Sem o dendê, não faz acarajé. Entendeu? Então o dendê é o que é o principal do acarajé, é o dendê. O epô é uma mina de ouro só. O epô é uma mina de ouro só. O epô é uma mina. É uma mina de ouro só. O epô é o dendê, é o azeite de dendê que minha avó, minha bisavó. É uma mina de ouro só. O epô é uma mina de ouro só. O epô é uma mina de ouro só. É, o acarajé sempre ele está constante. Só não está constante nas festas
nas festividades das obrigações de Oxalá. A única festa que não leva acarajé só é mesmo a festa de Oxalá, né? Porque é uma festa que só é comida branca. Isso a maioria do povo de Candomblé não sabe disso, sabia? O porquê que só sabe que Oxalá não come azeite, só sabe que Oxalá não leva nada de azeite, mas não sabe o porquê. É porque na criação do mundo, Olodumaré, ele deu o posto ao Batalá, deu a missão ao Batalá de criar o mundo. Aqui é um prato que pertence a Inhansã. O acarajé responde quase todos os santos, principalmente Inhansã. É a dona do acarajé, é Inhansã e Alossom Murum. O fogo é o vento, é a chuva, o trovão, o relâmpago, por isso, rainha dos arcos. E porteira também do cemitério. Porque o acará é de Inhansã. Quando se tem a obrigação de orixá Inhansã, o que não falta na casa é acarajé. O acarajé é uma comida muito importante, uma comida que é oferecida a Inhansã, a deusa do vento, ao orixá da tempestade, orixá que equilibra o mundo, que o equilíbrio está em cima do vento. As pessoas não conseguem perceber, mas Inhansã é o equilíbrio do mundo. E as mulheres de Inhansã é quem mais machuca no pilão, é quem mais faz para cuidar dela, porque a mulher é do vento, ela já dança no vento, quer dizer, a dança de Inhansã é a coisa mais bonita que eu acho. Inhansã é tudo para mim, Inhansã é minha vida, Inhansã, a mulher que me pariu era de Aguibala. Eu sobrevivo com o quê? Com a comida de Inhansã, que é o acaralmã. E há de convir que as pessoas orixás que conviveram com Inhansã passaram a comer acarajé também. Ogum, como seu esposo, come acarajé. Oxóssi também come acarajé. Xangô também, sua vez, come acarajé. Então ela passou, ela pôde ensinar eles a degustar de uma coisa maravilhosa, que era a comida que ela comia. E ela tinha prazer em fazer para oferecer para eles. Eu tenho muita fé. Eu sou muito, muita fé em Inhansã, sou uma mulher de fé, de axé e tenho muita força e muito carinho. A Santa Bárbara. É eu que comando aqui, eu espero a gente. Você tá no meio de tanta gente, daqui a pouco você começa a sentir aquele calafrio, aquele coisa na espinha, e aí você já foi. Bárbara é Inhansã, com toda a força, com toda a fé, com todos os raios, com todos os trovão, é Inhansã. Olodumaré pegou o saco, que ali continha várias coisas, inclusive um produto que tinha dentro, meio vermelhaço, escuro, e que era a terra. E Obatalá saiu em missão de criar o mundo. Mas ele se esqueceu, porque se sentia grande, ele esqueceu de fazer uma obrigação, antes de tudo, que era para Exu. O acarajé antigamente era feito pelas filhas de santo. As filhas de Inhansã tinham um grande papel de, depois de dar a obrigação de orixá, descendentes de africanos,
de ir no final da tarde, que o sol tireia que está frio, para oferecer, para vender, para comercializar o acarajé com pimenta. Eu lembro que o molho que minha avó fazia, ela não fazia com pimenta verde. Era pimenta seca, a cebola, gengibre, que ela frigia, uma pitada de sal, que ela frigia, né, e botava a pimenta seca bem triturada, bem moída. O molho, a cor do molho era pretinho, frito, torrado. Não era esses molhos de hoje. E esse negócio de tomate, a vinagrete, isso não existia, meu filho. Acarajé, abará era com pimenta. Só. Não existia molho de camarão, nem vatapá, nem caruru. O vatapá eu gosto de uma vez ou outra, assim, mas de preferência, para não tirar o gosto do acarajé, que a gente bota vatapá, bota salada, bota caruru, tira o gosto do acarajé. Eu gosto da salada, do camarão, do vatapá, gosto muito, né? Não existia nada disso, era somente o acarajé e o molho de pimenta. E também não é desse tamanhão, como faz, parecendo que é um. É, era miudinho, né? E hoje em dia é um almoço. O meu é o básico. É acarajé e camarão, mais nada. Que elas botam acarajé, corta, bota a pimenta, bota o vatapá, caruru. Agora já tem até maionese. Eu digo que os acarajé de hoje que vendem na rua é acarajé burro. A banca, o tabuleiro, que reúne todas essas iguarias e o acarajé, é uma coisa muito mais organizada a partir da Segunda Guerra Mundial com a cultura do sanduíche. E, na verdade, o acarajé virou um sanduíche, até morfologicamente lembra um pão de hambúrguer, e muita gente chama até de sanduíche nagô. Ele seguiu em caminho de criar o mundo. E adiante, ele se depara com Exu. Exu já estava sabendo o que ele ia fazer e não ligou para ele porque ele tinha que, primeiro que tudo, fazer uma obrigação, uma oferenda a Exu, para depois ele seguir o caminho. Ele achar caminho aberto. Aí Exu encontrou com ele: ó, Batalá, você está indo para onde? Ele: ah, eu estou indo aqui em missão de que Olodumaré mandou para eu criar o mundo. Ele olhou para o Batalá, Exu olhou para o Batalá, olhou, não disse nada. O Batalá foi-se embora. Eu acredito que uma baiana que cultue orixá, que se traje como baiana, que se vista toda de rechilier, ela não vale à toa. Não vale pela questão da comercialização. Ela vale pelo sentimento. O acarajé, por exemplo, ela é de parte do pra Diançã e Xangô, o acarajé. Então, cada coisa que está naquele tabuleiro ali tem uma utilidade dos orixás. A baiana, para sentar no tabuleiro de acarajé, ela não tem que ser só a baiana. Ela tem que procurar saber mais sobre a cultura e sobre a religião. Mesmo que ela não queira cultuar o candomblé, eu acho por obrigação da baiana que sentar no tabuleiro procurar conhecer sobre a religião para não fazer bobagem. Até por inocência, né? Ou por ignorância, não fazer. Para mim, ser baiana é muito bom, é maravilhoso, porque eu visto essa roupa de coração. É uma história longa, que é minha família de vó, de mãe para filho, né? E agora até para netos. Então eu me visto de coração. Baiana, o traje dela é o camisu. Depois a nágua, que é que deixa a baiana com rodas. Aqui é feito com pano mesmo e goma. Colocamos goma, deve ficar aberto. Depois coloca a saia. Que dá o. Aí coloca a bata por cima do. O ojá, que o povo chama de torce, mas é ojá, né? E arma. Você que escolhe a cor, mesmo com a saia, ou a tonalidade da bata. Aí a baiana, ela faz a sua criatividade. E. O pano da costa.
coloca assim, para traje de rua, passeio. Eu não sou a baiana caracterizada totalmente, né? Então eu fiz minha adaptação de roupas, então eu tenho várias roupas de várias cores. Só que, infelizmente ou infelizmente, não sei bem lhe dizer, o meu trabalho sempre se relaciona com a religião. Então, praticamente, são meus fregueses que me obrigam a usar a roupa do dia do santo. Eu tenho sangue africano e eu gosto dessas roupas. A roupa africana me seduz realmente. Eu adoro a roupa africana. Quando eu comecei a vender acarajé, eu disse, porra, vou fazer o quê? Como é que eu vou fazer minha roupa para poder trabalhar com acarajé? Aí veio à tona logo. Veio à tona e eu digo, não, já sei. Eu vou trabalhar com roupas africanas. E aí foi isso, bata, o filazinho, a bombacho. Aí eu acho que achou certinho na minha profissão minha roupa. Inclusive, se vocês me convidarem para o casamento, eu vou assim. A associação surgiu no dia 19 de abril de 92. Atualmente nós temos 2.030 baianas associadas, né? Baianas e baianos. Também temos baiano de acarajé, baiano de receptivo, baiana de mingau, baiana de beiju. Temos uma infinidade agregada para fortalecer e respaldar, sim, a nossa associação. Qual é a vantagem que você acha de estar na associação, de estar registrado na associação? É muita vantagem, tem muito critério, você tem muito, tem vários cursos a tomar, entendeu? Isso é muito importante, né? Muitos baianos não gostam. Devia vir mais para ter o curso. Curso de reciclagem de acarajé, ter amostra de qualidade, entendeu? Tudo. Nós estamos buscando até mesmo a nossa profissionalização, ou seja, o reconhecimento a nível profissional da nossa atividade, porque infelizmente ainda não fomos reconhecidas, mas estamos tentando aí o nosso próximo passo, porque já somos tombados com patrimônio, graças a Deus e os orixás, né? Mas nosso próximo passo é que a nossa atividade seja reconhecida como uma profissão. É muito importante o registro do acarajé enquanto patrimônio nacional no Livro dos Saberes. É o primeiro registro nacional que valoriza e que situa uma atividade econômica feminina de uma mulher afrodescendente, de um alimento afrodescendente. Eu vejo agregado ao registro não apenas a preservação do ofício da baiana enquanto um patrimônio nacional, que assim o é, né? Mas enquanto uma forma de agregar valores além do acarajé. O acarajé eu vejo como uma moeda simbólica nessa relação da comida com a sociedade, da comida com a história, da comida com a memória, da comida com o patrimônio. Então, eu acho que é uma ferramenta o registro em prol de trabalhos, de buscas dos direitos culturais pela Associação de Baianas de Acarajé, que reúne na cidade de Salvador, Grande Salvador, quase 3 mil filiadas. Adiante, Exu fez com que Obatalá sentisse uma sede infernal, sede incontrolável. Obatalá com seu opal chorou, olhou assim, olhou para um lado, olhou para o outro, viu uma árvore grande, que era um dendezeiro. E ele com seu opal chorou, bateu nessa árvore, conseguiu furar. E daquela árvore saía um líquido doce, muito gostoso. E que ele bebeu, que assaciou-se sua sede. Mas só que do lugar ele não levantou, porque aquele líquido era vinho de palma. Pensa em vender na Maralina? Eu vendia na cabeça. O marido saiu, nunca mais apareceu. Então o jeito que eu tive, meu senhor, foi esse. Arranquei uma tampa de mala para fazer tabuleiro, porque naquele tempo eu não tinha condições de ter um tabuleiro. Arranquei uma tampa de mala, forrei com papel de embrulho e botei o tabuleirinho na cabeça. A vasinha pequenininha assim, que era de bater, o acarajé, e uma colherzinha dessa que a gente endossa café. Hoje em dia o acarajé é feito na hora, mas antigamente não. Antigamente fazia o acarajé e aí ela saía com a gamela, mercando o acarajé. Eu ainda alcancei um pouco disso, né? Isso até na década de 50 se fazia isso. Esse trabalho de vender acarajé em tabuleiro e reunir no tabuleiro várias comidas, o abará, as cocadas, bolinho estudante,
às vezes a passarinha frita e outras coisas, remonta de um fenômeno muito mais recente, porque o acarajé era vendido como abará, o acaçá, a pamonha de carimã e outras iguarias da mesa baiana na cabeça, porque há um hábito afro-baiano, afro-brasileiro, que tudo se leva na cabeça. Se você for olhar a paisagem humana da cidade de Salvador ou de outras cidades do Recôncavo, você vai ver que as pessoas levam tudo na cabeça, como também na África, nos mercados da África Ocidental, para poder ter as mãos livres para negociar, para levar mercadorias e também para conduzir as crianças. Ô minha loia, oia de, ô minha loia, ô lorum. Ô minha loia, oia de, ô minha loia, ô lorum. Ô minha loia, oia de, ô minha loia, ô lorum. Odu do ar, que é uma qualidade também de Oxalá, com ciúme, com raiva, porque Olodum Maré não deu essa missão a ele, deu ao Batalá, sempre seguiu os passos de Obatalá. E sabia que ia acontecer algo, porque Obatalá não fez a obrigação que tinha que fazer de início. Adiante em Cronta, o Duduá encontra o Batalá caído, escornado, morto de bêbado. E o saco da criação aí, o pau chorou caído para um lado. Ele voltou, o Duduá voltou a todo e foi ao Olodum Maré e falou o que tinha acontecido. Olodum Maré mandou ao Duduá pegar o saco da criação e voltar e deu a missão ao Duduá de criar o mundo. Aí eu vendia lá embaixo no Posto Elso. Sabe onde é o Posto Elso? Não tinha uns pés de coqueiro ali daquele lado. Eu vendia ali sábado e domingo. Depois um freguês me falando para eu vir para cá, um freguês não, um menino que morava ali. Disse, eu fosse você, Chico, eu ia vender lá na praça. Eu disse, eu vou morrer, lá não dá para vender, não. Vá, Chica, vá, vá, vá. Eu cheguei, deixei também as outras que vendiam, morreram. E foi se acabando, só ficou eu mesma. Aí eu vim para vender aqui naquela praça. A mulher da padaria me perturbou e eu não saí. O marido dela não era uma boa gente, mas ela me perturbou. Mas eu tinha muita amiga aqui, eu não saí. Aquele homem, quando foi comprar aquele terreno, também perturbou. Eu fiquei ali. Depois eu saí dali, encostei ali. Depois, quando eu não aguentei mais o sofrimento, eu voltei e vim sentar aqui. Aqui eu fiquei. Esse ponto aqui eu tenho... Esse ano eu estou fazendo 15 anos aqui no Shopping Bar. Não foi fácil conseguir esse ponto. Eu enfrentei tanto do Conombré, como da natureza, como no tabuleiro também, os fregueses, alguns achavam difícil a comer um acarajé de um homem. E mais foram acostumando, dizendo que o meu tempero era tão bom quanto o das mulheres. A tradição baiana dizia que só quem pode vender acarajé era a mulher. Eu estava furando a tradição, como um homem vendendo acarajé. Inclusive, quando eu comecei a conversar com o próprio superintendente do shopping, ele disse, eu posso até liberar o acarajé, mas você não vai sentar no tabuleiro. Aí eu disse, tá certo, como eu já estava resolvido a botar o pão de acarajé, não tem problema. Com isso, eu trabalhei com várias baianas e às vezes a baiana faltava e tal, faltava, aí eu sentava no tabuleiro. Aí a baiana tinha alguma coisa a fazer, saía e eu sentava no tabuleiro. Nisso, uma televisão focou e ficou assim, né, com aquela interrogação, pô, homem vendendo acarajé. E botou na notícia, fez uma entrevista comigo. Então, daí em diante, eu fiquei na mídia, o shopping ficou na mídia. Então, o problema do homem sentado acabou. Hoje eu tenho um tabuleiro, que é esse aqui. Tem um ponto em Amaralina, que é mais que trabalha, é uma Amaralina, certo? Porque ela precisava botar ela. Tem um do Sabino Silva, que tem uma filha casada, ela já está administrando. Tem um na Barra também, que é um filho que está administrando. Arixaxado que relampoê, arixaxado que relampoá, que relampoê, que relampoá, arixaxado que relampoê. Arixaxado que relampoê, que relampoê, que relampoá, arixaxado.
machado que relampoe, minha Santa Bárbara venha me valer. Orixá, machado que relampoe, que relampoe, que relampoa. Orixá, machado que relampoe, minha manhã sã venha me valer. Comecei a fazer acarajé com idade de 13 anos, junto com a minha mãe e a minha avó. Só que hoje elas são falecidas. E eu fiquei no lugar delas, comecei realizando esse acarajé. E aí comecei a trabalhar na praia, lá onde eu moro. Só fim de semana, sábado, domingo e feriado. Quando eu tinha 5 anos de idade, minha mãe faleceu. E minha avó me assumiu. Minha avó já me criava. E minha avó era baiana. Era baiana de acarajé lá no Rio Vermelho. E aos 7 anos de idade, eu comecei a ajudá-la. Comecei a ajudá-la e a coisa foi melhorando. Ela arranjou outro pronto lá no Teatro Castro Alves, ali na Ladeira das Fontes. E eu fiquei no Rio Vermelho com 10 anos de idade, porque ela adoeceu. Quando ela adoeceu, aí eu assumi o ponto inteiramente. E aos 10 anos de idade, eu já era baiana, assim, de fazer tudo. Quando eu comecei a fazer acarajé, eu estava com 12 anos. Quando eu comecei, a muito ponto trabalhava. Mas dentro da idade dos 7, você sabe, a vida da gente tinha aquela dificuldade, entendeu? Então nós tínhamos precisão de ajudar as nossas mães no dia a dia a trabalhar. Aí eu cheguei a isso numa brincadeira. Isso começou uma aposta de um amigo, né? Que antigamente eu surfava, né? Pegava umas ondinhas e tinha esse amigo surfista. E ele fez uma aposta comigo que eu não era capaz de fazer esse tipo de trabalho, né? Como eu também estava buscando esse trabalho, que eu queria não sair da praia, eu queria ganhar dinheiro e continuar na praia. Botava currículo num canto, nem outro, nada. Eu fiz a mesma coisa, eu vou vender acarajé. Vou botar o... distribuir pro povo baiano o axé de Oiá. Aí comecei, eu e uma amiga, Ana Rita, que hoje ela é filha de Ansana aqui do axé também. Passamos, vendia numa venda 7. Como a concorrência é muita, aí fui olhando os espaços, cheguei lá em cima do Canela. Aqui tá bom o local, não tem muita baiana. E fiquei lá e gostei, até hoje estou. E durante 4 anos eu trabalhei ali, logo ali no Corredor da Vitória, com a minha irmã Quiló. Essa tradição na minha família começou com a minha avó, que eu chamava de mãe. A minha mãe, Dona Lúcia, foi quem me criou e que me ensinou os valores que eu carrego e vou levar para a minha vida inteira. Primeiro mãe, né? A mãe começou vendendo acarajé, criou a gente no acarajé. Daí eu vi que era uma fonte de renda, né? E naquela época não tinha ninguém para ajudar. Quem ajudava a minha mãe eram os próprios filhos. Então, quem estudava de tarde, trabalhava com ela de manhã. Quem estudava de manhã, ajudava à tarde. Então, com essa junta, dava para você tanto estudar como aprender a profissão do acarajé, mesmo que você não quisesse. Lá em casa, eu trabalhava, caía no cacete. Lá quem mais que trabalhava era eu e João, que eram os maiores. João, né? Que gostava de dormir, eu levantava debaixo de pau. O despertador acabou de vassoura. Foi quando o Batalá recuperou-se e voltou ao Lodumaré. E aí o Lodumaré disse assim: olha, o Batalá, agora você vai. Eu vou lhe dar outra missão. De criar as pessoas, de formar as pessoas. Aí deu a ele a missão. Ele foi criar, fazer o barro, fazer os bonecos de barro. E o outro que dava o fôlego de vida é Olugã. Olugã. Olugã é o único responsável pelo fôlego de vida de nós. O acarajé é um alimento identificado com a mulher. Por quê? É uma atividade econômica dos mercados, é uma atividade do mundo feminino. A mulher sabe fazer o acarajé. Ela tem um conhecimento não apenas da cozinha, mas do mercado. O mundo do mercado é o mundo feminino.
E as baianas de acarajé da Bahia são herdeiras desses mercados africanos. O ato de mercar, de vender, basta irmos às grandes feiras, aos grandes mercados nessa região do Brasil, que vamos encontrar a forte presença da mulher como atividade econômica muito importante. E o acarajé, então, ela marca mitologicamente o mundo da mulher no tocante à relação com Iansã. O acarajé é um alimento sagrado, o acarajé é do mundo feminino, a mulher faz, a mulher vende o acarajé é um alimento feminino. Eu, na verdade, sou de uma família, de negras, de um matriarcado, onde o sustento de todos nós é o acarajé, é a guia do tabuleiro de acarajé. E eu não podia sair ilesa dessa história. Eu, durante muito tempo, participei do processo de fazer essa coisa acontecer e sustentar nossa família. Como eu nunca fui muito boa da parte do trabalho pesado, eu sempre fui RP, né? Então, a vovó me botava para ir pagar as contas, para ir comprar o material, para conhecer o cara da feira, fazer o jogo da simpatia e trazer as coisas para casa. Comprar as coisas na melhor qualidade, enfim. A família lá em casa são praticamente a família toda. Todo mundo faz acarajé. Ninguém faz outra coisa, só acarajé. Faz. A família, mais ou menos, umas 40 pessoas faz o acarajé. De menino a pessoas mais velhas. Lá de manhã, levanta de manhã, lava feijão, cata feijão, passa feijão, entendeu? E aí é uma turma lá no camarão, a catar o camarão, outra turma para lavar o feijão, outra turma para passar o feijão. E eu na cozinha preparando o tempero. Só na nossa família são quantos? Só que não vem nem tontonho. Oito, né? Oito. Tem mais a mulher. Não, sete por causa de João. Tem a mulher de João, oito também que trabalha com a acarajé. Né? Ainda tem as netas. Tem neta que ajuda. Tem minha filha, que vende acarajé, Jeane. A filha de Gregório. As filhas de Zé, Daiane também. Tem a filha de outro Zé, que é professor de educação física. É. A filha dele. É muita gente. Tudo é através do acarajé. Tudo que nós temos aqui é o tabuleiro de acarajé que nos deu. Eu tenho o maior orgulho quando eu botava um tabuleiro na minha frente. Com esse acarajé, eu fui aonde eu nunca pensei na minha vida. Eu também sou uma mulher que agradeço ao tabuleiro de acarajé, porque eu conheço 6 países. Eu nunca pensei de falar com Coretta King, com Bárbara King, em Atlanta, em Geórgia, Nova York, Miami. Já fui até no Principado de Mônaco fazer acarajé lá, na festa que eles davam de 10 em 10 anos, Brasil e Mônaco. Eu nunca pensei de ir na universidade falar com David, o diretor da Universidade de Nova York. Nunca pensei. Mas com o meu acarajé, com este que Deus me deu, eu fui longe. Espero que Deus e Iansã façam a mesma coisa com meus filhos. Ser baiana de acarajé é uma coisa que eu me sinto muito orgulhosa. Fiz casa vendendo acarajé. Já construí, comprei casa vendendo acarajé. Construí casa vendendo acarajé. Não é lá essas coisas não, mas dá pra se morar, né? Com dinheiro do acarajé. Esse acarajé já me deu uma casa, já comprei um carro. Meus filhos, a metade estão estudando. Quem não quer estudar, quem não quer mesmo. Mas quem quer tá estudando, entendeu? E me deu um levantamento muito grande, graças a Deus. Deu uma mãe e a sustentar eu e mais 8 irmãos, pra dar tudo de bom a gente, através de tudo do acarajé. Isso é muito gratificante. Eu chegar aí estudar em escola particular, até meus 14 anos, ir para a escola de condução. Tudo minha mãe é acarajé, entendeu? Tem mais outro meus irmãos que fez faculdade, formado, nível superior. Tudo do acarajé. Meu irmão é da música, instrumento, tudo do acarajé. Meu irmão, tinha um irmão que era surfista, prancha, era moto. Do acarajé. Então, minha irmã foi formada em enfermagem. Tudo do dinheiro do prol do acarajé. Outra irmã, professora de matemática, formada. Tudo conveniente do acarajé. Tudo isso por minha mãe.
sem pai. Teu irmão que é formado, educação física, tudo, acarajé, tudo nível superior. Então, eles hoje vêm de acarajé também. Além de ser um tabuleiro de acarajé, eu me preocupo também com a minha cultura, com as minhas raízes, entendeu? Eu quero ter histórias mais tarde a contar para os meus netos, bisnetos, que com fé em Deus eu vou chegar até lá. É a minha identidade, entendeu? Eu tenho um registro de batismo, que é Tânia Bárbara Neri. E a minha outra identidade é o meu tabuleiro, porque esse aqui é o meu marido, entendeu? Esse aqui é que me dá meu sustento, a minha e meus dois filhos, entendeu? Então ele é a minha outra identidade, a mais original até. Eu sou fã delas e devo tudo que eu sou na minha vida a um tabuleiro de acarajé. Aí, o Batalá ia fazendo os bonecos, mas só que ele bebeu aquele líquido do endezeiro e gostou. Aí ficou viciado. Começou muito bem fabricando os bonecos e botando no fogo, para dar templa. Quando tirava o boneco de lá, o Logan dava um sopro de vida. E daí, quando ele bebeu o vinho de palma, começou a beber embebedor e começou a sair gente corcundo, gente aleijado, gente albinos, que ele tirava da, não deixava da templa. Hoje, o único responsável por os aleijados, pardo, amarelo, albinos, é o Batalá. O acarajé, para começar a fazer um acarajé bom, é ir para a feira, comprar mercadoria. O camarão vem de Valença, certo? Essa torração aqui é uma torração especial, deixa o camarão mais caro. Principal, você vê uma mercadoria nova, entendeu? Sem ter orgulho, sem ter bicho, um feijão bom, um azeite bom. É, o começo é por aí. Então nós acordávamos muito cedo para ajudar minha mãe para a feira. Primeiro minha mãe levantava às 5 horas da manhã, ia para São Joaquim, comprava, chegava lá em São Joaquim, comprava as coisas, voltava, aí vinha, catava o feijão, ia na pedra, quebrava. Depois sacudia, botava de molho, depois ia lavar. Isso tudo levava um dia para se fazer tudo isso. Fazer acarajé, comer acarajé é uma delícia. Agora fazer acarajé dá um trabalho que Deus me livre, sacou? Você põe aquele feijão de molho, aí você esfrega aquilo muito, tira aquela palha toda na mão, fazendo a água renovar aquilo tudo. É uma limpeza que você faz diariamente na sua vida. E esfrega aquilo muito, depois daquilo vai para uma máquina, processa, vira uma massa que tem que ser muito bem batida, fica muito fofa. E aí tempera aquilo, tem que ter o ponto do sal, tem que ter o ponto da cebola e tem que ter o azeite da melhor qualidade e a temperatura do azeite. Isso tudo elas têm no olho, cara. E as pessoas que decidiram trabalhar com acarajé têm de saber fazer, têm de fazer com amor. Depois você fazer acarajé com o coração fechado e tem coração aberto. Tudo que você faz com amor é bem feito. Eu tenho essa concepção comigo. Não sei se eu tô certa, né? Mas o meu segredo é esse. É o amor. O grande segredo do acarajé é você ter amor, aliás, em tudo que você faz. É você ter amor, capacidade e carinho. Aí você vai fazer um bom acarajé. Aí Olodumaré virou para ele e fez assim, olha, a partir de hoje, a maior quizila sua, o Batalá, da família de Oxalá, é azeite de dendê e bebida alcoólica. Por isso que a maior quizila de Oxalá com azeite de dendê foi isso aí. O azeite
ele parte para tudo, para qual todos, a maioria dos outros. Só tem um que ele não carrega, o azeite, que é Oxalá. Interessante aqui, aqui no Axé, digamos, a água de Oxalá, né? Tem aquele ritual, né? Na quinta, sexta, e sexta-feira à tarde você vai pro Pelourinho. Você esquece que você carregou a água de Oxalá. O que é que acontece? Aquele acarajé, aquela cervejinha geladinha. Cara, quando você chega na hora, você vai morder aquele acarajé com pimentinha, você... Puta merda, não pode ser não, hoje não. Esses 15 dias, ficar 15 dias sem comer o acarajé. Você fica parecendo até que você tá, sei lá, em outro mundo. Hoje, a cada 30 metros, você tem uma baiana, você vê uma baiana. A concorrência é grande hoje. Olha, eu acho que disputa de ponto isso é bobagem. Porque quando você faz uma coisa bem feita, pode ter mil, você vai se destacar. A pessoa me pede uma acarajé. O acarajé, por ser uma das coisas sagradas do candomblé, eu tenho que dar à pessoa e dizer à pessoa que Inhansan, Xangô, eu tenho que trocar a língua no momento e pedir a Xangô, caô Xangô, cabe esse lé, caô para cacamacê, caô para manxere, jexere, babá. Caô, cabe esse lé, caô ganguixolá, quinibau te suage, olô sanque o godô macê, galugão o fujá, opô majelecã, berulapé, oru alafim, axira utilé a jadi, aira leomã, aira modê, aira jaossi. E dou a carajé. Acarajé para comer é como coçar e trair, é só começar, né? Trair e coçar, é só começar. É a mesma coisa com acarajé. Você comeu um, meu filho, acabou, vai continuar fazendo. Olha, olha, ela é dona do mundo. Olha, olha, Inhansan venceu guerra. Inhansan venceu guerra. Olha, é dona do mundo. Olha, olha, Inhansan venceu guerra. Quando se faz uma matança, se sacrifica um animal, ou de pena, ou seja bode, ou seja que animal for, para qualquer orixá ou para Exu, se canta para tudo. Se canta para tudo. Se canta para a faca que corta, canta para o bicho, para a faca que corta, canta para o azeite, canta para o vinho, canta, se for para Exu, canta para a cachaça, canta para o mel, se canta até para as penas, canta para o sangue, canta para tudo. Canta para tudo. A cantiga que canta para o azeite é... É Nirojuó Lojaú, aepô, Nirojuó Lojá, aepô, é Nirojuó Lojá. Aê, pô, Niranjo, ó, loja, aê, pô. Canta pro azeite, canta pra faca. Depois que canta, pô, se for cantar pra cachaça, ô, tinho, indum, ô, jorã. Ô, tinho, indum, ô, jorã. Canta pro vinho. Ô, tinho, indum, ô, jorã. Ô, tinho, fum, fum, ô, jorã. Ô, tinho, fum, fum, que é o vinho. E assim sucessivamente.